Tá chovendo? Ai, gente, tá saudade. Tá caindo pedal. Ximaia, tá chovendo forte? Já já vai lá com esse estádio aí, vai mudar esse Rio de Janeiro. Aí vai tomar um banho. Nos pés de Paier, que tem visão de jogo. Abre com o golaço medonho do Vasco. Ó, chute de cabeça.